Olá. Pelas pessoas que não me relembrem, sou de Rushford. Eu servi no Boston, aprendi português lá. Eu queria dizer que eu amo vocês muito. Faz muito tempo que não. Não tive a oportunidade de falar com vocês. E vocês têm um grande espaço em meu coração. Eu quero que vocês sabem que eu sei que Jesus Cristo vive e que Ele nos ama. Ele ama você. E sei também que nós temos um profeta vivo hoje. E eu quero que vocês sintam que um Deus ama vocês muito. E eu sei que a Igreja de Jesus Cristo é verdadeiro, em que o Evangelho foi restaurado. E essas coisas eu digo no nome de Jesus Cristo, amém.